Começou hoje a edição de número 66 da Operação Viagem Segura da Brigada Militar. A ação de reforço na fiscalização das estradas e vias públicas para evitar acidentes e irregularidades completa 5 anos nesta edição. Cerca de 80 mil veículos devem passar pela Freeway rumo às praias do litoral norte gaúcho e de Santa Catarina neste final de semana, segundo a concessionária Concepa. A movimentação maior se deve ao feriado prolongado da Proclamação da República na próxima terça. O pedágio de Santo Antônio da Patrulha deve receber 36 mil veículos na sexta-feira e outros 44 mil no sábado. O movimento também pode aumentar na BR-290, na Praça de Pedágio de Eldorado do Sul, em direção ao interior do estado, onde é aguardada a passagem de 35 mil veículos entre sexta e sábado. A Concepa está reforçando em cerca de 30% sua estrutura operacional na rodovia, que engloba atendimento médico e mecânico 24 horas. E para quem vai ficar em Porto Alegre, atenção no que irá ou não funcionar neste feriado. Para o transporte público, no sábado e domingo, os horários das linhas de ônibus terão suas tabelas normais. Na segunda-feira, as viagens terão um padrão de meio de feriado. O restante atende com tabelas de verão. Na terça-feira, as linhas de ônibus circulam com tabela de feriado. Já os táxis estarão com bandeira 2. O Transurb tem funcionamento normal no sábado e domingo. Na segunda-feira, tabela de dias úteis. Já na terça, segue a tabela de domingos e feriados. As agências dos Correios e a Central de Atendimento dos Correios funcionam normalmente na segunda-feira. No feriado, as agências estarão fechadas. Os supermercados funcionam normalmente de sábado a terça-feira. No comércio, as lojas de rua e de shopping da capital estão liberadas para abrir com empregados. Os bancos terão expediente normal na segunda-feira e estarão fechados na terça.